Olá, boa noite, tudo bem com você? Para aqueles que não me conhecem, eu me chamo Henrique Bravo, eu sou tenor, sou chileno, resido aqui na cidade de Manaus. E na noite de hoje eu quero apresentar a você uma seleção que foi escolhida com muito carinho de áreas de ópera, canções napolitanas e também hoje nós estaremos fazendo gênero sacro. Meu amigo, você que me acompanhou, eu gostaria de mandar um abraço também a você que me acompanhou na minha última live. Muito obrigado por você mais uma vez estar me prestigiando. E você que pela primeira vez está me vendo também, muito obrigado. Antes de começar, eu gostaria de falar sobre uma campanha que está vendo aqui no estado do Amazonas. Devido à pandemia do coronavírus, nós estamos com uma campanha chamada Alimente Nossa Arte, que é uma campanha que visa recolher fundos, doações para artistas que estão em situação de vulnerabilidade devido à pandemia do coronavírus. Você que reside aqui em Manaus, aqui no Amazonas, você pode deixar sua doação. Diretamente, o posto de doação é lá no Teatro Amazonas, em sistema de delivery, em horário comercial de segunda a sexta-feira, das 8 da manhã às 5 da tarde, ok? Vamos de música agora? Bom, a primeira música que eu vou cantar agora, ela é muito conhecida. Talvez eu não precise nem dizer o nome, só que ela tem a ver com sol. Eu acho que a maioria de vocês já ouviu essa música. Inclusive, ela foi gravada pelo grande Elvis Presley. Vocês vão saber logo agora. Che bella cosa una giornata sole, un'aria serena dopo la tempesta, quell'aria fresca pare già una festa. Che bella cosa la giornata sole, ma netto sole, che lume la inne, oh sole mio, sta in fronte a te. Sole mio,
Você reconheceu a música? Conhecida, na verdade, apesar de ser uma música erudita, uma canção napolitana, ela é muito conhecida. Eu queria contar uma história para vocês bem rápido. Eu sou cantor profissional agora, mas quando eu tinha 10 anos de idade, uma vez eu estava foi feito um coral na escola. E eu lembro que eu tinha uma voz que era uma voz diferente. Eu tinha 10 anos na época, a minha voz parecia uma voz de um soprano. E era uma voz que se destacava no meio do coro. Mas um dia, a gente estava lá naquele coro infantil cantando e tinha uma fila de crianças e uma criança que estava na minha frente virou para mim, ouviu a minha voz e virou para mim e disse: "Você tem uma voz horrorosa." É, pois é. 10 anos depois, eu fiquei 10 anos sem cantar. Mas 10 anos depois, quando eu tinha 20 anos, eu voltei a cantar de novo. E essas duas primeiras músicas são um aquecimento. Essa próxima música, ela é uma homenagem, eu queria dedicar a todas as mães. Eu sei que o Dia das Mães já passou, mas eu gostaria de dedicar a todas as mães que estão me assistindo. É uma música que fala sobre mães, é uma canção napolitana também. Ela é do compositor André Abitio. E existe uma história que nos conta, ela é inspirada na história de um soldado que volta da guerra e a alegria que ele tem de poder reencontrar a sua mãe. Mamma son tanto felice! Mamma son tanto felice perché ritorno da te. La mia canzone ti dice viver lontano perché. Mamma son tanto felice viver lontano perché. Solo per te la mia canzone vola. Mamma, sarai con me, tu non sarai più sola. Quanto ti voglio bene, queste parole d'amore, e ti sospira il mio cuore, forse non s'usano più. La canzone mia più bella sei tu, sei tu la vita, e per la vita non ti lascio mai più. Sento la mano tua stanca, cerca i miei bricioli cor. Sento e la voce ti manca, la ninna nanna d'allor. Oggi la testa tua bianca io voglio stringere ancor. Mamma, solo per te la mia canzone vola. Mamma, sarai con me, tu non sarai più sola. Quanto ti voglio bene, queste parole d'amore, e ti sospira il mio cuore, forse non s'usano più. Mamma, ma la canzone mia più bella sei tu, sei tu la vita, e per la vita non ti lascio mai più. Mamma, solo per te la mia canzone vola. Mamma, sarai con me, tu non sarai più sola. Quanto ti voglio bene, queste parole d'amore, e ti sospira il mio cuore, forse non s'usano più. Mamma, ma la canzone mia più bella sei tu, sei tu la vita, e per la vita non ti
lascio mai più. Muito bem, gente. A minha produção tem alguma pessoa? Tem alguma pessoa? Alguma pessoa está nos vendo? Sim. Minha produção está me avisando aqui. Opa, vamos lá. Ah, olha aqui, gente. Eu gostaria de mandar um abraço. Gente, eu vou precisar falar em espanhol. Me perdoem, tá? Me perdoem, eu vou falar em espanhol. Que eu tenho umas primas lá no Chile. E eu preciso mandar em espanhol, tá? Com licença, só um pouquinho. Prima Silvia. Te quero mucho. Un grande beso para ti. Un grande beso también para ti, Maruca. Y grande beso para ti, Eva. Las quiero mucho. Muchas gracias. Prima Ingrid, también un beso grande para ti, prima querida. Prima Yasna y primo Daniel. Pucha, qué felicidad en verlos de nuevo. A tía Sara. Agora eu vou falar em português. Eu gostaria de mandar um abraço também para a Sara de Lagoa Santa. Oh, Sara, muito obrigado. Um grande abraço para você. Jamilson do Sushi Ponta Negra. Oh, meu amigo, um abraço. Obrigado. Obrigado por estar prestigiando. E também a minha doutora Ana, a minha doutora que cuida de mim. Muito obrigado, doutora. Obrigado. Obrigado por estar prestigiando. Bom, gente, e agora nós vamos de ópera, né? Passou o aquecimento. Passou o aquecimento, agora nós vamos cantar agora uma área de ópera. A área de ópera é de uma ópera chamada Aida. Ela é uma ópera de Giuseppe Verdi e nos conta a história do capitão. É uma história do Egito Antigo, se passa no Egito Antigo. Nos conta a história do capitão do exército do faraó. Ele é apaixonado por uma escrava, a escrava Aida. E ele está prestes a ser enviado para uma batalha importante contra a Etiópia. E nessa área ele canta a sua vontade de voltar com o triunfo, com a vitória, e dedicar essa vitória à sua celeste Aida. Celeste Aida! Se quel guerriero io fossi, se il mio sogno si avverasse, un esercito di prodi da me guidato, e la vittoria, e il plauso di men fitura. Tornar di l'auricinto, dirmi per te ho pugnato, per te ho vinto. Forma divina, mistico raggio.
il tuo bel cielo, vorrei ridarti le dolci brezze del patrio sual. Un regal sento sul grimpo sarti, angel di un tirano vicino al sol. Un trono vicino al sol, un trono vicino al sol. Mais alto. Assim, tem mais algum anúncio para alguma coisa? Tem, Kio. Vamos lá? Tem vários. Hoje eu vou mandar um abraço para todo mundo. Meu colega, meu amigo Carlos, meu companheiro de trabalho, muito obrigado por você estar mais uma vez me prestigiando, colega. Meire, colega também, minha colega soprano, muito obrigado. Humberto Vieira, colega também, muito obrigado. Diego Vilaça, primo, que prazer, mais uma. Obrigado por estar me prestigiando. Tia Mari, Boa Vista, opa, meus amigos lá de Boa Vista, obrigado mais uma vez, Tia Mari, obrigado. Tio Nilmar, grande tio Nilmar e o Carlson, grande abraço para você, para Nelci, para o meu afiliado Carlson, grande beijo em você, garoto. Marcos Tenor, obrigado, Marcos. Jacira Paixão, Jacira, um grande abraço para você. Carlinha e a Sueli Miquilis, um abraço muito grande para vocês. Agora vamos de mais uma canção napolitana. Desta vez é uma canção, ela foi gravada pela primeira vez por Beniamino Gigli, o grande tenor Beniamino Gigli, em 1935, para o filme que também tem o mesmo nome dessa música, né, que se chama Non ti scordar di me, ou seja, Não te esqueças de mim. Foi composta para esse filme, Não te esqueças de mim. E ela é do compositor De Curtis. Thank you.
Vamos lá? Colega Ronaldo, muito... Ronald, meu colega Ronald. Muito obrigado, Ronald. Mais uma vez você me prestigiando. Obrigado, colega querido. Glenda. Obrigado, Glenda. Boa noite. Muito obrigado. Matheus Santos, muito obrigado, amigo. Obrigado. Kátia Freitas, querida. Grande soprano, grande rainha da noite. Que prazer ter você aqui comigo, mais uma vez. Obrigado. Minha sogra, Deusimar. Um grande beijo, minha sogra, minha querida sogra. Obrigado, essa casa maravilhosa. Está cedendo essa casa, esse espaço maravilhoso aqui para mim. Meu amor, minha paixão, meu amor, minha Sofia, eu te amo de todo o meu coração, minha querida. Meu sogro Vilaça, meu professor que está ali sentado, bem ali, eu quero mandar um grande abraço e obrigado por todos os ensinamentos. Mas agora, vamos continuar. E eu vou pedir, não é pelo calor, mas eu vou começar a fazer umas pequenas mudanças aqui. Hein? Vamos agora passar por alguns personagens. E eu não vou tirar, não é que eu esteja tirando a roupa com calor, mas é que nós vamos nos transportar no tempo. E agora nós vamos, eu vou passar da canção napolitana para a ópera espanhola. A ópera espanhola, ela tem o nome de zarzuela. Zarzuela. E essa área, essa música, essa área que eu vou cantar, ela é da zarzuela La Tabernera del Puerto. Ela nos conta, eu vou me vestindo e vou contando a história para vocês. Ela nos conta a história de Leandro e Marola. Leandro é apaixonado por Marola. Marola, ela é filha de um grande, de um criminoso chamado Juan de Guida. E esse criminoso, ele promete a mão de Marola para Leandro se este entrar na cidade com um fardo de cocaína. O Leandro ama Marola e aceita. Mas por um momento, quando ele está cometendo o crime, ele começa a ter dúvidas. E ele começa a se perguntar, será que ela me ama de verdade? Será que ela não é como o pai dela? Será que também ela é uma mulher criminosa? Não pode ser, essa mulher é buena. La Tabernera del Puerto. Con mi amor, porque no sé
callar, porque no sé gostaria de frisar mais uma vez, para você não se esquecer, aqui no Amazonas, você que é de fora, que não é, mas para você que reside aqui no Amazonas, nós temos uma campanha em prol da nossa arte, né? Devido à pandemia do coronavírus, muitas pessoas ficaram impossibilitadas, né? De realizar o seu trabalho, dentre eles os artistas. Então, nós temos uma campanha que se chama Alimente Nossa Arte. Você pode deixar as suas doações lá no Teatro Amazonas para nossos artistas em situação de vulnerabilidade. Em horário comercial, de segunda a sexta-feira, das 8 da manhã às 17, em horário comercial. E sistema de drive-thru, você não precisa nem descer do carro. Basta que você diga que é direcionado para os artistas, ok? Bom, mas agora nós vamos mais uma vez de ópera, e dessa vez é uma ópera bastante dramática. É uma ópera que ela tem uma duração curta, ela tem apenas um ato, ela se chama Cavalaria Rusticana. E nos conta a história de Alfio. Alfio, ela se passa numa vila, num vilarejo na Itália, e nos conta a história de Alfio. Alfio acaba de chegar do serviço militar e ele descobre que a mulher que ele amava, Lola, ela foi dada em casamento a um homem, um camponês muito rico. E ele já noivo de Santuzza, ele ainda sente alguma coisa por Lola. E ele se encontra, ainda tem algum envolvimento com Lola. E Santuzza descobre que ele está se encontrando com Lola. E numa crise de ciúmes, ela vai e conta para o atual esposo de Lola. E o atual esposo dela chama Alfio para um desafio, um duelo. Um duelo de vida ou morte. Nesta área, a área chamada Mamma, quel vino è generoso. Alfio está falando para sua mãe, que não sabe, é o final da ópera, ela não sabe que ele vai duelar. E ele está dizendo: mãe, eu estou tendo um pressentimento. Se eu não voltasse, mãe, depois que eu vou sair agora, se eu não voltasse. Não, mãe, não se preocupe, isso é feito do vinho. Mamma, quel vino è generoso, da ópera Cavalleria Rusticana. E o compositor é Mascagni. Mamma! Mamma! Quel vino è generoso! Troppi bicchieri ho trancanati. Vado fuori all'aperto.
suggerito, ma ha suggerito il vino. Zacarias Fernandes. Muito obrigado, maestro. Mais uma vez, obrigado pela ajuda, pela divulgação, por tudo, maestro. Muito obrigado. Mais uma vez, gostaria de ressaltar a nossa campanha Alimente Nossa Arte. Não se esqueça de deixar a sua doação lá no nosso Teatro Amazonas. Se você reside aqui no Amazonas, né? Lá no nosso Teatro Amazonas, de segunda a sexta-feira, em horário comercial, em sistema de drive-thru. Todos do Hospital Santa Júlia estão assistindo. Vocês, meus amigos, vocês são heróis. Vocês são heróis. Vocês merecem tudo. Eu vou dar uma salva de palmas para vocês. Uma salva de palmas para vocês. Porque vocês são heróis. Vocês amam o que vocês fazem. Muito obrigado. Muito obrigado pela coragem. Nós, graças a Deus, estão diminuindo os casos de coronavírus aqui. E nós devemos muito a vocês. E obrigado por estarem me prestigiando também. Nossa próxima música, agora nós vamos para uma coisa, a gente vai dar um tempinho um pouco, né? Um pouco mais leve. E agora nós vamos cantar uma canção que já foi gravada, foi composta, né? Por diversos compositores fizeram menção a ela, que é uma canção A Virgem Maria. Ave Maria. E tem várias, tem Digno, mas a que eu vou cantar é de Schubert. Ave Maria de Schubert. Ave Maria,
partis nostre. Mais algum anúncio aqui? Vamos lá. Um abraço para você, minha inspetora Cassiumara. Muito obrigado mais uma vez por estar me prestigiando. Jaiana, minha colega, muito obrigado, minha colega soprano. Thalita, minha colega contralto, muito obrigado também por estar me assistindo. Meu professor Sérgio Nóbrega, oh, eu nunca vou me cansar de agradecer-lhe, agradecer por tudo que fez por mim. Muito obrigado, um abraço muito grande para você, meu professor. Obrigado por tudo que me ensinou. Wagner e família, um grande abraço para você, meu amigo, para sua esposa e para minha querida Ananda, minha querida Ananda. Carla da Segel, Carlinha, um abraço para você, Carla. Francisco Filho, um abraço. Boris Luz, muito obrigado, amigo. Continuando aqui as transformações aqui, essa próxima área também é de ópera e agora é da ópera Fausto. A ópera Fausto de Charles Gounod. Gounod que também nos compôs uma das mais famosas Ave Marias, mas também ele é compositor de óperas, compositor de ópera francesa. E nesta maravilhosa ópera chamada Fausto, ele nos conta a história de Fausto. Bom, Fausto, ele é um homem muito estudioso, um doutor, e já no final da vida dele, já velho, ele chega à conclusão de que tudo que ele estudou de nada valeu. Que ele desperdiçou amores, desperdiçou tanta coisa. E ele, num acesso de depressão, ele está prestes a tomar veneno para se suicidar. Aparece o inimigo e fala com ele um acordo, tenta fazer com ele um acordo. E esse acordo é que ele deixaria Fausto jovem e bonito em troca da alma dele. Nessa parte que eu vou cantar, ele já jovem, ele acabou o mesmo veneno que ele ia tomar, o inimigo transformou ele em elixir da juventude, e ele virou um jovem, e ele chega na casa de uma mulher linda, que é a Margarita, a mulher mais linda que ele já viu. E ele chega na casa dela, e ele começa a pensar nela. E ele diz, Salut de mer chaste pure. Salvação nesta mansão, nessa morada casta e pura, da ópera Fausto de Charles Gounod, Salut de mer chaste pure. Eu só queria deixar uma observação. Pode ser que a live ela passe um pouquinho de uma hora, para você, nosso amigo do Instagram. Se ela passar um pouquinho, que passar de uma hora, a live vai cair. Mas você conecta de novo, porque vai continuar. Então, de Charles Gounod, Salut de mer chaste pure. Salut de mer
Instagram aqui. Vamos ter que encerrar para recomeçar a live. Ok. É, a gente vai dar um tempinho aqui, vai recomeçar no Instagram, porque já caiu a live, já deu mais de uma hora. Você, meu amigo do Facebook, gostaria de lembrar você, mais uma vez, frisando mais uma vez a nossa campanha aqui no Amazonas, a nossa campanha Alimente Sua Arte. Você poderá deixar a sua doação lá no nosso Teatro Amazonas. Doação e sistema de delivery, onde você...